Diz que você tem 7 anos. 7 e meio. Sonequinha, o que dizia? Eu tenho 7 anos e meio. Exatamente. Você está velho. Está na hora de dar espaço para a nova geração. É assim que funciona. Desde o começo, ele ficava controlando todo mundo. Oh, você quer isso? Uma coisa ficou clara. Ele era o chefe. Ele montou o escritório dele exatamente no meio da casa. Conduzia as reuniões. Chamou? Você quer o Sr. Squeak? Muitas e muitas reuniões. Até durante a noite. Acordei! Tô acordado! Estamos indo! Estamos chegando! Se não fizessem a vontade dele imediatamente, ele abria o berreiro. Ai. Cadê a mamadeira? Bastava ele chorar que todos davam atenção a ele. Todos menos eu. Fralda! Mamadeira! Fralda! Mamadeira! Pai, eu não consigo dormir. Eu sei, filho. Eu também não. É que o bebê precisa de toda a atenção agora. Tá legal. Até mais. Mas, tudo pai. Bem, tudo bem. O papai tá aqui. O papai tá aqui. Como é que eu fico? O ano é 2057. O T-Rex e eu estamos investigando uma invasão alienígena hostil. Pior do que a gente pensava. Mãe, ele tá pelado! Eu tô pelado! Sorri, peladão! Não! Olha, as crianças estão se entendendo, finalmente. Isso é ótimo. Onde estamos? Bem-vindo à Baby Corp. Nossa! Não acredito! Obrigado. O quê? Cats! Relaxa, eles não veem nem escutam a gente. Nós somos virtuais, por acaso? Exato. Então eles não sentem isso? Não. Nem isso? Nada. Karatê! Não paga muito tempo, Tom. Eu consigo ver você. É daqui que vêm os bebês? Achou que vinham de onde? Das cegonhas? Das fadas mágicas? Não, os meus pais me disseram que... O quê? Ah, não! Que nojento! É, eu também não achei isso legal. Porque os meus pais nunca me falaram sobre isso. Se as pessoas soubessem de onde vêm realmente os bebês, nunca teriam um. Ah, o mesmo serve pros cachorros também. Se eu for demitido, eles vão me deixar sem mamadeira. Eu vou me tornar um bebê normal. E vou viver aqui pra sempre com você! Não! É! E eu prometo só uma coisa. Toda manhã, quando você acordar, eu vou estar lá. Shhh. Toda noite, no jantar, eu vou estar lá. Toda festa de aniversário, eu vou estar lá. Eu vou estar lá. Eu vou estar lá. Todo Natal, eu vou estar lá. Ano após ano após ano, nós vamos envelhecer juntos. Você e eu. Seremos irmãos. Pra sempre. Não, não, não. É horrível. Eu sei. Não pode estar acontecendo. Mas está. Não pode ficar aqui. Não mesmo. Sem pânico. É só o que me resta. Eu sei. Temos que dar um jeito. Nós temos que impedir que seja demitido. Nós? Nós. Eu vou ajudar você. Mas só pra me livrar de você. Fechado? Fechado. Assim nunca mais vou ver você. Toca aqui, bebê.
Agora mãos à obra. Vai. Oh! Quase! Não. Não tem nada sobre um cãozinho novo. Não vai trabalhar, não? Tô ocupado, delegando tarefas. Acertei! Assim que achar o arquivo do novo cãozinho, o que a gente faz? Manda bebês ninjas? Melhor ainda. Vou escrever um memorando perfeito. Bum! Bum! Peraí. O que é um memorando? Memorando é uma coisa que você escreve pra informar as pessoas. Seu plano é esse? Vai escrever um resumo de livro? Que coisa sem graça. Não, Templeton. Memorandos são coisas muito importantes. Um memorando pode unir as pessoas. Um memorando pode convocar uma guerra, um manifesto, um poema. Um memorando pode mudar o mundo. Nossa! Explicando desse jeito, fica mais sem graça. Você vai aprender, guri. Vai aprender. Só um instantinho. É isso! O quê? Isso o quê? Olha isso aqui. Leve seu filho para um dia de trabalho. Ah, adultos levam os filhos para o local de trabalho? Por quê? Porque é legal demais. Que nojento! Não entende? Vamos entrar na Pupco e descobrir o que é o novo cãozinho. Não adianta. Você tá de castigo. Seus pais não vão levar a gente para lugar algum. É, tem razão. Acham que a gente se odeia. Ódio é uma palavra forte. É a palavra certa, mas... Temos que convencer eles que somos realmente irmãos. Isso. Que nós nos... Apoiamos? Não. Admiramos? Não. Que nós nos... Não. Nada disso. Não. Você não quer dizer... Amamos um ao outro. O macarrão saiu pelo nariz e eu engoli. Olha o aviãozinho aí. Não, aviãozinho, não. Para com isso. Não. Tá parecendo vômito. Quem tá aí? Eu tenho uma raquete. O que tá acontecendo aqui? Tô dando papinha. Tão olhando. Aviãozinho. Tá legal. Tá legal. Segura o aviãozinho. Eu não vou usar essa roupinha. Não é nem sexta-feira. Qual é? Bota a roupinha. Vai me obrigar? Quero ver me obrigar. O que você fez comigo? Para! Ai. Volta aqui! Não! Ai, nada disso. Quieto! O que você tá fazendo aqui? Não. Ei, que barulheira é essa? Ele não tá fofinho. Ah, eu comprei uma pra você também. Pega, marujo. Quê? Se deu mal. Sorriam. Sorria pra câmera. Assim me sinto tão fraco. Que cosquinha, que cosquinha. Não funciona comigo. Aqui? Não sinto nada. Qual é? Todo mundo sente cócegas. Eu já conheci muitas babás e todas têm medo de uma coisa. Descarga!